Fala galerinha, tudo bem com vocês? Meu nome é Alan e no vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês como está regulando esse rádio da Busser, tá galera? É isso mesmo, esse modelo bem bacana, tem vídeo no canal já ensinando a instalar ele e o vídeo de hoje é ensinar a regular, beleza? Então acompanha aí que é bem legal e vai te ajudar, qualquer dúvida pode estar nos falando, tá bom pessoal? Já se inscreva no canal aí embaixo, é facinho, vai me ajudar bastante, deixa o like no vídeo também se eu te ajudar. Então é isso, sem enrolação, bora pro vídeo e link na descrição para você que quer comprar um rádiozinho também, beleza? Valeu! Então galerinha, a gente tá aqui ó, aprendendo um pouco mais a dar umas dicas aí na regulagem desse aparelho da Busser. Um aparelhinho bem bacana, vamos deixar desligado aqui. Com o aparelho desligado, a gente vai apertar o botão de ligar aqui no cantinho esquerdo. O aparelho tá ligado, o que, que a gente vai estar fazendo? As regulagens de áudio dele é bem simples de mexer, tá galera? Com o botão do volume, você pressiona ele, aparecer volume, pressiona mais uma vez, vai aparecer bass, B-A-S. O que, que é bass, Alan? Bass, galera, é grave, é o grave, a batida da sua música. Se você quiser mais ou menos, você vai deixar de acordo com o seu gosto. Recomendo você testar isso aqui com uma música tocando aí, pra você ver. Eu não deixei aqui tocando, galera, por causa de direitos mesmo e tudo mais. Mas aqui dá pra vocês entenderem, dá pra gente conversar e você ouvir meu áudio melhor. Então você vai colocar mais batida ou menos. Pressionou mais uma vez, TRE, treble, é voz, tá galera? Então você vai colocar menos voz ou mais, de acordo com o que você quiser. Minha fontezinha deu uma desligada aqui, mas já vou apertar mais uma vez, treble. Treble é voz, não precisa colocar menos ou mais, beleza? Apertou mais uma vez, pontezinha querendo me trollar no vídeo, é isso? Olha o chicote. Olha o chicotezinho. O chicotezinho tá sendo pressionado. Mas enfim, vamos lá galera, vamos continuar no vídeo aqui, deixa eu colocar a foca, é isso. Apertou uma vez volume, segunda vez bass, terceira vez treble, outra vez ba-a-l, b-a-l, é o balanço. Aqui a gente vai jogar o som para a direita ou para a esquerda, tá bom pessoal? Então esse aqui é a função balanço, beleza? Apertou mais uma vez, temos aqui fade, fade a gente vai jogar o som para frente e para trás. Beleza? Então essa aqui é a função do fade. E esse rádiozinho, vamos jogar fora, que é pra se fazer o vídeo. Vamos lá. Balanço, fade e voltou pro volume. Essas são as regulagens de áudio que nosso aparelho fornece pra gente. Tá, galera? É bem fácil, não tem segredo, né? Galera, a gente tem também um botão aqui muito top, que é esse aqui, ó. Botão load. Botão load, galera, é um super grave, ó. Apertar. Load on. Load off. Load é uma espécie de grave, um super ganho que o seu rádio ganha. Então você vai deixar de acordo com o que for melhor para você, se você quer mais grave, menos grave e tudo mais. Beleza? Temos aqui o lock. Local é questão de regulares de rádio mesmo, beleza? Aqui a gente muda as músicas, tá bom galera? Aqui a gente muda as funções, auxiliar, pendrive, aquela coisa tudo. Band a gente muda para AM, FM, quer ver ó? AM, FM, então é bem bacana também. Liga e desliga o rádio. Vamos lá para vocês verem também. Pendrive, auxiliar. A gente descarta a frente. A gente muda aqui de pasta, tá bom? Repete música, play, pause. Então, rádiozinho bem completo. Então, mostrei para vocês, dei algumas dicas legais aí de algumas regulagens. Qualquer dúvida, pode estar chamando a gente aí, mandando mensagem. Nos comentários, no direct também, beleza? Então tá aí pra vocês mais um vídeo, espero ajudar vocês e bora meter fogo nesse rádio que fez raiva aqui até na gravação, beleza? Valeu! Galerinha, chegamos ao final, né? Eu espero ter te ajudado com essas dicas de regulagem. Qualquer dúvida pode estar me falando, tá bom, pessoal? Então é isso aí, tamo junto, até a próxima, fica com Deus, valeu!